esquina mais divertida e saborosa de Rio Claro, Chopp e Companhia tem música ao vivo de quarta a domingo, que anima a galera enquanto degusta o exclusivo Chopp Petra. Os lanches mais tradicionais da noite e as porções mais caprichadas enchem o paladar enquanto a alegria toma conta da rapaziada. Aberto de terça a domingo a partir das 17 horas. O Chopp e Companhia te espera na esquina da Rua 2 com a Avenida 5 em Rio Claro. Olá, eu sou o Dr. Gustavo Fink. Estou aqui para apresentar o Unimed Smart Help, o novo serviço para atendimento de urgência e emergência da Unimed Rio Claro. Um serviço inteligente que lhe oferece rapidez, segurança, eficiência e muito mais comodidade no atendimento pré-hospitalar. Antes de procurar o pronto atendimento, ligue 0800-770-6766. Unimed Smart Help. Cuidar de você, esse é o plano. Está precisando transformar a gestão da sua empresa com um sistema 100% online? Conheça agora as soluções da Supersoft Sistemas, através de programas especializados em gestão contábil e empresarial. Cuidamos do seu negócio e impulsionamos o sucesso da sua empresa através de tecnologia e inovação com total segurança de dados. Acesse agora mesmo supersoft.com.br e transforme a gestão da sua empresa. Olá, boa tarde. Seja muito bem-vindo a mais um JC Business, programa sobre negócios, carreira, desenvolvimento pessoal e entretenimento do Grupo JC de Comunicação. Sou Maria Ângela Tavares de Lima e é um prazer ter você aqui conosco. Curte, compartilhe, inscreva-se no nosso canal e o link para que seus amigos também possam participar do nosso bate-papo. E mande estrelas para ajudar o Jornal Cidade a produzir cada vez mais conteúdo de qualidade como esse. Olha só, nesse mês de dezembro, reinaugurou em Rio Claro a Divertidos Brinquedos, uma loja espetacular que agora está localizada na Avenida 29 e a proprietária é de Rio Claro. Saiu daqui com uma carreira brilhante como empresária e assim voltou para investir na nossa cidade. Eu tenho a honra de receber hoje aqui Gisele Traina. Boa tarde, Gisele. Seja muito bem-vinda. Boa tarde, Maria Ângela. Muito obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês. Prazer te receber aqui. Orgulho de ver mulheres como você. Viu, Gisele? É realmente bacana a gente ver uma carreira tão bem-sucedida voltando para a nossa cidade para investir em Rio Claro. Queria que você começasse, por favor, se apresentando aos nossos internautas. Tá bom. Bom, meu nome é Gisele, né? Sou natural de Rio Claro, mas estou fora da cidade já há muitos anos. Hoje eu moro na cidade de Assis, quase divisa lá com o Paraná, um pouquinho. Sou mãe de dois meninos lindos, do Lucas e do Matheus, e sou hoje proprietária da Divertidos Brinquedos, né? A gente já está em Assis há 6 anos e há 1 ano e meio a gente veio aqui para Rio Claro de volta. Como é que foi essa história? Quer dizer, você nasceu em Rio Claro, cresceu, saiu daqui para estudar, como é que foi isso tudo? Conta um pouquinho da sua trajetória. Bom, na verdade, eu nasci em Rio Claro, toda a minha família está aqui em Rio Claro. Estudei em Rio Claro, fui fazer faculdade em Piracicaba, mas isso era ida e vinda, né? E depois, quando eu comecei a minha carreira profissional, eu acabei começando a trabalhar fora daqui. E nunca mais voltei, né? Então, eu comecei no setor de açúcar e etanol, em Araras, na usina São João. Fiquei uns 4 anos lá e dali eu fui para Olímpia, na verdade, para um grupo... até então brasileiro, Gomes de Almeida Fernandes, que depois foi adquirido por uma cooperativa francesa. E nesse grupo eu acabei ficando só 23 anos da minha 23 vida. 23 anos, você fazia o quê? Qual que é a sua área? Eu comecei como assistente de planejamento e acabei como diretora financeira do grupo. Uau. Tive uma experiência bacana com eles fora, morei 3 anos na França com este grupo. E quando eu voltei, eu acabei assumindo a diretoria de uma nova unidade de negócios em Palmital, que era do lado de Assis, que, para ser bem sincera, eu não sabia nem onde ficava. Enfim, e aí tudo isso aconteceu. A gente foi para lá, me estabeleci lá e fiquei com eles nesse projeto por 2 anos e meio, 3 anos. E aí começou a bater 23 anos de carreira corporativa, enfim, falei, eu acho que esse negócio já deu para mim. Né? Então, aquela insatisfação, aquela... Chega até quase a ser uma infelicidade de você fazer aquilo de novo. Eu falo, não quero mais isso. Chegou a hora de mudar. Chegou a hora de mudar, né? Mas mudar para quê? Né? Nunca tive, assim, esse sonho de ser empresária. Você não pensava nisso? De forma alguma.
Falei, bom, mas agora eu preciso pensar no que fazer, né? Uhum. Porque, infelizmente, o dinheiro não cai do céu. É. E comecei a pesquisar, né? Fui em algumas feiras de negócios. E, na época, o meu mais novo estava em idade escolar e eu precisava comprar presente, porque tinha 3 aniversários por semana. E a Cis deixava um pouco a desejar. Né? Falei, nossa, mas então uma loja de por que não? Opa, prestou atenção, né? Aí na demanda. E comecei a estudar, comecei a ter alguns contatos e, para resumir, nasceu a Divertidos. Isso há 6 anos? Isso há 6 anos. Que fantástico. E aí você tem uma loja lá, quer dizer, sucesso. Foi nesses 6 anos, foi crescendo. Graças a Deus, né? Todo começo é bem difícil, principalmente quando você entra num segmento que você não conhece absolutamente nada. Você foi descobrindo o modelo de negócios. Fui descobrindo negócios, fui falando com clientes, pessoal super bacana que me apoiou muito. Inclusive o pessoal da Hobby, né? Distribuidora que é de Rio Claro, que eles são distribuidores Hasbro, sempre me apoiaram muito. Uma ajuda muito importante para entender um pouquinho do que é o negócio. E aí a gente foi se aventurando, né? A gente começou pequenininho, começou a ter uma aceitação muito legal da cidade e fizemos um movimento de ir para um espaço maior. E acho que foi aquele up que a gente precisava fazer. Né? Aí, efetivamente, a gente foi para um espaço mais bacana, mais visível, conseguiu trazer um pouco mais de variedade de marca, porque brinquedo faz volume, né? Uhum. E graças a Deus o negócio está indo bem. E aí de lá surgiu a ideia, preciso expandir, quero crescer, eu vou para a minha cidade. Como é que foi isso? Pois é, aí começou, né, se tem algo assim que às vezes me dá coceira, é ficar parada. Então vai dando uns 5 minutos, eu preciso começar a fazer, buscar alguma tava coisa. Tava bom demais tava, já, né? Tava muito fácil. Monótono, na verdade. Aí falei, não, vamos abrir uma segunda loja física, né? A gente já está no e-commerce, a gente tem site próprio, a gente está em vários marketplaces. Eu falei, não, mas eu quero ter a experiência de uma loja física. Mas aonde? Pensa aqui, pensa lá. Falei, bom, por que não Rio Claro? É, família lá, enfim, sou de lá. Talvez possa ser bacana. E comecei a estudar, enfim, e aí a gente trouxe a Divertidos para cá. E fez muito sentido, né? Porque é uma loja de brinquedos que, claro, precisava. Eu acho que sim. Eu tenho, né? Essa sensação. É uma cidade também já próxima dos 250. Suponho, né? Tem o dobro de Assis. Eu acho, a gente tem outros brasileiros, como a gente fala na cidade, mas eu acho que é uma cidade que tem um porte que comporta mais uma loja. E puxando sardinha para o meu lado, obviamente, eu acho que a gente tem um perfil bacana, um perfil que tem, né, uma aderência ao público de Rio Claro. Isso me motivou bastante. Quando a gente chegou aqui, a gente acabou escolhendo um ponto estava mais disponível, que foi a Rua 2 com a Avenida 6, foi uma experiência bacana, mas eu ainda não via a Divertidos como ela deve ser vista ali, né? E aí isso começou também a me incomodar de novo. Até que a gente conseguiu, a toque de caixa, e você acompanhou bem isso, levar a Divertidos para a 29, que eu acho que efetivamente hoje ela tem a cara da Divertidos que eu enxergo, né? Está num ponto bem bacana, enfim, com uma diversidade muito legal. Eu acho que é a minha contribuição, assim, volta para a cidade de onde eu vim. Que bacana. Né? E tem tido muitos encontros aqui, né, Gisele? Eu vejo que cada evento, cada participação da Divertidos em alguma ação da comunidade, porque isso é uma coisa que eu achei muito bacana, desde que vocês chegaram, vocês participam da vida na cidade. E estava ali no grupo ginástico, patrocinando o show de rock, o Beatles, lá para as crianças, e eu vi você reencontrando muitas amigas. Pois é. Isso também tem a coisa da emoção, né? Não, é fantástico, né? E assim, te leva no tempo, né? Fala, poxa vida, que bacana tudo isso. Eu estive no ginástico, Não, e estar no ginástico para esse evento, com todas aquelas fotos, né, que traçam a história do ginástico, eu olhava e ainda brinquei. Falei, talvez eu esteja numa delas, porque eu não saía daqui de dentro. Que delícia, que privilégio, né? Não, é muito gostoso. O fato de você reencontrar pessoas muito queridas, né? No processo de mudança, eu reencontrei a Paula Canebley, que foi a arquiteta que me ajudou. Um carinho muito grande. Né? Sem contar outras pessoas que estiveram na inauguração, enfim, é muito gratificante. Demais, é muito gratificante. Demais. E aí você escolheu o ponto, viu que ali seria o lugar, e aí você chamou a Paula e vocês transformaram um espaço que não tinha nada a ver com brinquedos numa loja de brinquedos maravilhosa, que ficou linda mesmo. Como foi isso? Em quanto tempo vocês fizeram isso? Olha, desde o momento que eu tomei a decisão de mudar até sábado que a gente abriu a porta, eu acho que
25 dias. Que loucura. Não, foi uma loucura, porque até eu duvidava que a gente conseguia fazer isso, né? Porque... Mas graças a Deus deu tudo certo. E assim, as coisas conspiraram a favor, na verdade. Foi, né? Tudo dando certo para aquilo que você planejava. E assim, você como empresária, você tem uma visão muito clara do seu negócio. Isso favorece muito. Isso vem da área financeira, dessa sua formação, ou você acha que é uma característica da Gisele? Não, eu acho que a minha formação ajuda bastante, né? Porque assim... Eu sempre fui da área financeira, da área de controle e planejamento, então eu sempre ouvi, né, de colegas de trabalho que eu sou uma planilha Excel ambulante. Então é mais ou menos assim mesmo. Se a coisa não tiver muito quadradinha, certinha... Não tá bom para você. Não tá bom para mim. É. Mas algo que eu descobri nesse processo, que às vezes até eu me surpreendo, é com a minha persistência em fazer com que a coisa realmente dê certo, né? Porque, sendo bem sincera, quando mais jovem, eu não era muito persistente. Não era, não. Esse perfil? Eu ia para educação física, não gostava muito, eu abandonava. Entendi. Ou, quando eu começava uma aula de violão, não era o meu, a minha praia, abandonava. Verdade. É. Você foi desenvolvendo? Eu acho que a vida me fez, né, entender um pouquinho. Ou você efetivamente se dedica aqui e faz a coisa. Mas, também tem outra coisa. A Divertidos, ela nasceu numa página em branco. Eu desenhei. É, então, assim, é um filho para mim. Lindo. Exatamente, isso, é um filho. Então, você quer que o seu filho se dê bem na vida. Você vai fazer de tudo para dar todas as ferramentas necessárias para que ele voe, né? E eu acho que eu quero que a Divertidos tenha o mesmo princípio, né? A mesma trajetória, na verdade. Não me vejo com a Divertidos para o resto da vida mesmo. Porque, né, eu espero um dia aposentar e poder curtir a minha aposentadoria. Quem sabe isso um dia aconteça. Né? Mas construir um negócio para que você faça com que ele se perpetue, eu acho que é fantástico. Né? E é isso que eu espero. É um legado, né? É um legado não só de você ter a sua empresa, mas você gera empregos, você gera, né, uma rotatividade financeira. Isso é muito importante para a cidade. Eu vi na inauguração o quanto as pessoas falavam: poxa, que bacana uma loja desse tamanho e dessa proporção aqui na cidade. Quer dizer, ela vindo... aqui. Talvez você, como empresária, nem tenha visto, né, em função da correria, mas a alegria das pessoas mesmo de ter um investimento. Qual que é a sua maior fortaleza, Gisele? Eu já falei para você algumas vezes que eu acho que você tem uma coisa que a gente brincou, que é acabativa, né? É. Você tem uma capacidade de iniciativa, mas também tem. Porque tem um empresário que começa, vai lá fora, busca o urso, busca o leão, joga para dentro da empresa e vai buscar outro. E aquele urso fica perdido dentro da empresa. Ninguém dá fim naquilo, você não. Você vai, busca o urso, traz para dentro, vê o que faz com ele, arruma, né? Busca, chama arquiteta, troca o piso. É uma característica sua, mas fora essa, ou é essa, o que você acha que é a sua fortaleza? Eu acho que, de verdade, é ter uma capacidade muito grande de adaptação. Eu me adapto muito, não vou dizer fácil, mas eu me adapto às situações. Entendi. Né? Eu não sou, de forma alguma, saudosista. Eu olho para o passado... Sim, de forma feliz, né? Ou às vezes eu olho, pô, assim eu não vou fazer de novo, mas eu não sou saudosista. Não fica se prendendo. De forma alguma, não. Então, passou, passou, eu viro a página, bola que segue. Não é apegada. Né? Não. Eu não sou apegada, de verdade. Eu não sei se isso é bom ou se é ruim, às vezes eu me questiono, né? Eu brinco que eu não tenho muito raiz. Eu vou estar onde a oportunidade estiver e eu achar que vale a pena. Perfeito. Né? Isso vale para casa, para lugar, para tudo. Para tudo. Eu acho que foi isso que me levou para fora de Rio Claro, foi isso que me levou para a Olímpia, foi isso que me levou para a França, foi isso que me levou para Palmital. De lá eu estou aqui. Fantástico. Né? Então, e eu acho que eu só tive essa caminhada justamente porque eu nunca me amarrei, nunca me prendi. Isso eu tento muito passar para os meus filhos. E repito, eu não sei se isso é bom ou se é ruim, mas eu acho que você sendo assim... As oportunidades aparecem mais facilmente, porque você vai abraçá-las, você está disposta a abraçar. Aberta, né? A elas, né? É, e é isso que tem acontecido com a Divertidos. Então, você fala, mas parece um contrassenso, você não tem raiz, mas você está fincando a Divertidos em alguns lugares. Sim, porque eu quero que ela prospere. Né? A Divertidos, ela tem vida diferente da Gisele. Né? Não é a mesma coisa. É uma construção da Gisele. Exatamente, né? Exatamente. Talvez até melhor, né? Não sei. E fala para mim quais os planos, quer dizer, quem quer procurar, conhecer a Divertidos, como é que faz? Bom, a gente hoje está na Avenida 29, entre as 7 e 765, bem em frente ao posto.
A gente também tem uma loja própria, um e-commerce próprio, divertidos.com.br. Todas as nossas redes sociais, Instagram, ponto Rio Claro. E o WhatsApp, Rio Claro 19997004902. E as minhas estão sempre à disposição para atender. Pode entrar em contato pelo WhatsApp, pedir lá o que você quer, passa embrulhadinho. Pode, a gente entrega aqui. Entrega também. A gente entrega sem problema algum. Ou se quiser ligar, fala, estou passando aí para buscar. Também a gente facilita a vida de você, né? Porque é corrido, nem sempre. Tá? Mas eu convido todo mundo a conhecer a loja, porque, como você disse, eu acho que realmente fica aconchegante. Fico, né? Estacionamento. Temos estacionamento muita próprio comodidade. Hoje, não é gigante, mas cabem 4 carros lá na frente, que eu acho que já faz uma senhora diferença. Né? Se bem região, que o entorno ali facilita, diferentemente do centro, que é mais complicado, eu acho que o entorno... Nesse período todo, eu vi que você teve parceiros, né, que estiveram aí com você e que tem gratidão, muita gratidão, Gisele. Esses dias você é toda feliz ali com as pessoas em volta de você, né? Nem diga, gratidão, né? E quase que assim, né? A gente fala, poxa, se não fossem por eles, realmente a coisa não teria acontecido. Sempre assim, a gente tem que ir junto com as pessoas, com toda né? certeza. Né? É. Então, teve gente que realmente abraçou tudo. E eu toquei de Assis, né? Que estou a 300 quilômetros daqui. Então, realmente eu tive a extensão dos meus braços aqui para fazer a coisa acontecer. Uma equipe né? muito bacana, fantástica, né, Gisele? Fantástica. Eu vi ali, durante todo o processo, sim. a Aline e as minhas. As meninas que estão comigo na loja, acho que hoje tem uma equipe, posso dizer, graças a Deus, é uma equipe bacana. Que maravilhoso. Né? Um beijo para as meninas da Divertidos. Sim, super carinhosas. Então, vou aqui aproveitar e falar o nome da Aline, da Cristina e da Renata. Eu acho que o entrosamento entre elas também é muito bacana. Isso é muito importante, né? E sinto, assim, que efetivamente vestiram a camisa. Né? Então, eu acho que é um ambiente gostoso. Vender, embora a gente venda brinquedo, não é brincadeira. Né? Eu costumo dizer trabalhando, isso. Né? Não e parece, sério, mas exatamente. Estamos trabalhando. Então, assim, todo cuidado, né, de orientar os pais pelo brinquedo certo, para a idade correta, é uma coisa que é super importante. A Divertidos não trabalha com marcas que são certificadas pelo importante. Então, isso eu não abro mão, né? Todo metro. Porque dá garantia para o pai de que está adquirindo um negócio que efetivamente, né, vai contribuir para a segurança. Perfeito. Então, acho que elas estão bem preparadas para orientá-los, enfim. Também, se tiver qualquer dúvida, podem chegar até mim, ou a gente vai até o fabricante, enfim. Então, tem a questão, além de não vender, né? É atender ali para escolher. Eu vi lá as pessoas chegando, falei, eu tenho aniversário de 4 anos. Você tem uma ideia do que a criança gosta? Não. Ah, então, as meninas que têm que partir do zero, sim, porque o cliente não sabe. É o que você falou. Você não conhece a criança, né? Às vezes você tem 3, 4 aniversários na semana e você vai comprar. Você não vai saber o que cada um quer. E aí é o papel delas de dar essa orientação. De orientar. E uma fraqueza, Gisele? Você é uma mulher forte, falou de várias fortalezas. Fraqueza, Gisele? Eu acho que eu tenho o coração muito... É. Sou muito boazinha. Pode não parecer, mas sou. Você acha que não parece? Eu esse acho que não parece. Mulher forte não, dá uma enganada. Eu acho que engana bastante. Ainda bem, né? Eu prefiro que seja assim, porque senão iam abusar. Ah, entendi. Mas eu acho que às vezes eu acabo, né, cedendo. Às vezes. Não acho nem que isso seja uma fraqueza, mas eu tenho me policiado um pouquinho. Está atenta a essa característica tô, sua. Tô. Célia, eu perguntei outro dia e o pessoal ficou brava comigo, mas vou perguntar para você. Você mais ama em você, Gisele? Mais amo em mim? É, não é difícil? Toda vez que eu pergunto, eu fico rezando para nunca passar por isso. O Vinícius, olha, sei, eu acho que... Hoje eu estou muito satisfeita com a Gisele que eu me tornei. Eu acho, inclusive, eu até brinquei num post recente que é algo que é muito difícil de postar. Eu sou muito reservada. Estar aqui, para mim, é um desafio gigantesco, que você não faz ideia. Eu te agradeço imensamente. Eu também agradeço. Mas, assim, eu não, sou um pouco avessa à exposição, né? Eu não gosto muito. Mas, nesse post que eu fiz, acho que vários, eu estou me permitindo fazer coisas que, no passado, eu jamais imaginei que eu poderia fazer. Por exemplo, aula de beach tênis de terça e quinta às 8 horas da manhã. Eu nunca pensei em fazer nunca isso. Nunca se permitiu. Nunca me permiti fazer esse tipo.
Então, assim, o que eu mais amo hoje na Gisele é no que eu vim me transformando, onde eu cheguei. E de ter a maturidade, a consciência de olhar e falar assim, desculpa, mas agora é comigo. Eu vou me dar esse tempo, vou fazer e acho que eu mereço. Já posso. Então, assim, vou para a academia sempre que posso, às 7 da manhã. De terça e quinta, agora eu tenho minha aula de beach tênis. Não posso fazer nada nesse horário. A agenda está arriscada. Está arriscada. Então, acho que é isso. Eu acho que eu amo no que eu tenho me transformado. Muito bom, sensacional. Quero te agradecer imensamente. Mas antes da gente terminar, eu queria pedir considerações finais. Sabe, você pode deixar um recado para encerrar os que estão nos assistindo, próprio negócio, que há anos trabalho numa empresa e falo, sabe, não chegou a minha hora de virar a chave. Se puder deixar um conselho. Tá. Bom, conselho, se fosse bom, a gente não dava, vendia. Né? Eu acho que eu vou deixar uma sugestão. Confia no seu instinto. Né? Eu acho que fala muito forte. O mais importante, não tenha medo. Errar, pode ter certeza que a gente vai errar. Mas vamos tentar errar o menos possível. Então, se cerca, né, de pessoas que talvez tenham um pouco de você, ou então estuda um pouquinho o que fazer. Mas pode ter certeza que você vai errar, vai doer, mas assim, faz parte do crescimento. E dá uma chance. Acho que é dá uma chance para qualquer coisa na vida. Perfeito. Acho que é a melhor coisa. Maravilha, Gisele. Obrigada pela sua presença. Foi um prazer ter você aqui. Volte sempre. Me dá notícias da Divertidas aqui. Você Business. Pode deixar. Prazer. Bom, quero agradecer Vinícius, nosso técnico maravilhoso. Quero agradecer especialmente a você que ficou conosco até agora. Nosso próximo encontro na quinta-feira, às 17 horas. Espero você e até lá. E aí nós fundamos a Cliaud. Temos uma equipe de profissionais ímpar e que nos acompanha ao longo de todos esses anos. Durante este tempo, tivemos muitos desafios, mas sempre lutamos para o melhor de nossos pacientes. Com unidades em Campinas, Rio Claro, Piracicaba e Jundiaí, para nós, a Cliaud representa o cuidado com cada pessoa que nos procura para receber ajuda para ouvir.